mais de pé para ouvirmos o hino nacional. Antes de começar a oração, eu gostaria de desejar ao querido amigo, companheiro Francisco Bessanini, que tenha um ano repleto de realizações e o nosso bom Deus possa estar sempre iluminando os caminhos para que possamos estar aqui nessa casa, juntos, sempre em prol dos mais necessitados. Parabenizar, querido amigo, companheiro Elinho, juntamente com sua esposa, pelo brilhante desempenho no ano que se passou, juntamente com toda a diretoria. Velai sobre nossas famílias, guiando-nos sempre pelo caminho que nos leva até vós. Perdoai-nos, Senhor, e abençoai os nossos desejos para o dia de amanhã. Senhor, por Jesus, nós oferecemos. Boa noite a todos, companheiro presidente, José Bonfim, companheiros, convidados, senhoras da Casa da Amizade, interactianos, sejam todos bem-vindos. Esse momento é reservado do nosso tribunal para que a gente possa falar um pouco de outra para vocês, para que vocês conheçam um pouco dessa instituição da qual nós fazemos parte. E aí nós iríamos lá para 1905, nós iríamos falar de personagens, porque falar de luta é um assunto bem fácil e imensamente gratificante. Nós iríamos falar de programas, que junto com seus amigos fundou essa instituição lá em Chicago, nos Estados Unidos. Nós iríamos falar da nossa prova quádrupla, um questionário, se vocês observarem, quatro questionamentos que todo batalhão deve sempre se fazer, e é algo que norteia os nossos passos, as diretrizes da nossa conduta em sociedade. Poderíamos falar do nosso símbolo, a nossa logomarca, o símbolo que caracteriza e identifica a nossa instituição, denominado por vários nomes, a depender do Vale, Leigos ou Rotarianos, Roda Limitada, Roda Viciada, Roda Rotária, mas era, na verdade, uma engrenagem, porque ela nos põe sempre em movimento. Esse desafio de todo mundo está sempre em movimento, sempre em ação, sempre provocando transformações e construir mudanças. Poderíamos falar de outra, a renovação da nossa instituição, que nos remete lá aos primórdios, quando o Helmes e seus amigos não tinham lugar fixo, estavam sempre em rotatividade. Poderíamos falar de três instituições que regem essa engrenagem: o Rotary Club, clubes como esses nossos, espalhados por todo o mundo. Poderíamos falar do Rotary Internacional, que é a nossa entidade, que apoia os Rotary Club em todo o mundo. Poderíamos falar da Fundação Rotária, que é a menina dos olhos de todo o rotariano. A Fundação Rotária usa doações para financiar projetos de rotarianos, para financiar projetos de nossos parceiros em comunidades espalhadas pelo mundo inteiro. Enfim, são assuntos e mais assuntos que nós poderíamos abordar aqui. Poderíamos falar de batalhões famosos. É
tão bom fazer parte, porque missionários fazem parte do Roda Viva. Obrigada, companheiras de São Pessoa, pela dedicação à minha gestão, né, e agradecimento juntamente com as nossas companheiras, né, que este ano todo se fez presente juntamente conosco. Foi muito importante para nós. E é com muita alegria que a gente elege você como nosso presidente 2018-2019. Thank you.